vídeo no canal. Meu jogo também é bugado aí. E eu Gente, não bora. quero A gente vai jogar 99 nits. Mas Só que dessa vez nós vamos jogar 99 noites junto com o João Lucas. Fala, João Lucas. Oi, galera. Que merda eu tô jogando essa bomba. Gente, ele não sabe jogar muito bem, mas é a única opção. Então já bora começar a jogar nas carninhas. Classe do Alien bem recente. Ô, João, vou começar colocando madeira no fogo? Ah, claro que nós vamos, né? Então, beleza. Ô, louco. Gente, é tipo um vídeo normal jogando 99 minutos, tá? Se vocês quiserem, eu posso gravar mais vídeo hoje ainda, é só comentar. Lembrando que eu tô sorteando um prêmio no meu no vídeo do Brook, gente. No vídeo do Brook que eu postei. Tem que ligar no canal do José Augusto agora que ele avisou isso. Só que não é pra você, João. Você já tem. Gente, se esse cara comentar lá, não vai valer, tá, gente? Que merda, meu. Ele já tem prêmio. Ele gastou meus Robux tudo pra pegar o prêmio. Esse hackeador de contas. Boca porrada. Revólver. Oi, Lobinho. Eu também consegui revólver. Lobinho. Oi, que cachorrinho fofo. Cachorrinho fofo. Daqui a... Nossa, bosta. Lobo bosta. Nossa senhora. Carvão de boa. Como é que pomba, mano? Consegui, matei. Vem perto, meu. Quase que eu peguei. E se pegasse, eu tomar coquete. Coquete. Nossa, o ruim é que eu tô vendo. Nossa, velho! Quero ver o Alce me pegar aqui. Quero ver o Cervo me pegar aqui. Ih, eu duvido dele me pegar. Nossa, que pomba! Impossível. Nossa, bora, gente. É impossível o Alce pegar alguém aqui. José Augusto vai ser o melhor de todos. Se ele ficar ali e 4 dias, eu duvido o Cervo pegar ele. Você é louco. Ô, José, vamos fazer esse desafio. Você vai ter que ficar 4 dias ali. Aí, tem uma ideia. O próximo vídeo de 99 noites, bora fazer um desafio. Nós vai tentar passar o máximo de dias sem acender a fogueira. Ô, louca, isso me quebra, né, Zé? Ou então sem usar madeira. Sem usar madeira aí já é demais, meu filho. Melhor ficar sem usar fogueira do que sem usar madeira. A gente pode fazer isso 99 noites. Só que sem usar madeira. Fogueira, quer dizer. Tá bom. Hoje a gente vai fazer 2 vídeos de 99 minutos. Talvez. Não é. Fala. Não vai conseguir sobreviver. Ô, louco, eu já dei a volta no mapa todo, mano. O áudio tá bugadaço, João. Quer ver que você vai bugar meu vídeo todo, mano? Seu bugado porque eu tô usando hack, tá? Foi com script. Denuncia ele, gente. O nome dele é João Lu 2016. Bosta, pumba. Não usando script não, doido. Eu sei quem usa. Caninha, né? Cala a boca! Eu vou meter essa bolada em sua cabeça, ó. Se vocês quiserem bloquear, se vocês quiserem denunciar o nome dela é Ana.
Aninha. Aninha Então, 244. A madeira da fogueira, ô Pelotinha. Gente, se vocês quiserem chamar ele de Pelotinha, tá liberado. Então, isso aqui não tem medo de usar, não, tá? E olha pra tua casa. E se ele dá dano nele em lobo, isso aqui que dá dano, ó. Cadê? Me dá dano, então. Vem cá, Ai, pula que aqui, ó. bom. Pula aqui, ó. Eu vou jogar magia aqui dentro. Bobo, você tá funcionando essa bosta mesmo? Você é meio burro, sabia? Você tá vendo que ele dá dano? Como que você entrou? Você que tô com ele sem nem tá pedindo pra ele, Dani. Não, mas que merda. Que bomba. Nada de... Você quebra as árvores, não planta e nem coloca nada na fogueira, né? Ih, você falou pra não ficar com a fogueira seca. Peguei um saco bom pra você. Você quer essas bombas aqui? Quero. Então eu vou jogar aqui, ó. Fraco. Primeiro eu tenho que jogar no fogo pra ver se queima. Ah, não. Então não precisa. Pronto, pode ficar. De primeiro, ó. Poxa, minha única opção. Ah, então beleza. Lobinho! Nossa, se subir deve tá bugando a live. Ah, caramba. Para de subir a tropa, desculpe, pessoal. Until I love you, oh happy day, until wall, wall, wall. Until I love you, oh every day, oh louco. Patati, patatá, patatu, patatu. Faz logo o mapa logo, hein? Faz lá, Ratatouille. Gente, o apelidinho dele é Ratatouille. Ah, Ratatouille. Melhor falar nada, não, senão... Não desmonetiza meu vídeo. Não é pra tu desmonetizar meu vídeo. Depois sobra pra mim, só desmonetiza essa bosta. Ô, louco, meu. Eu sou o rei do pedaço, tá me tirando? Opa! Cara, constrói uma... Peraí, pomba. Só vai conseguir subir aqui. Ó o bonde, mano! Oxe, daqui é power back. Eu não sabia que era... Ô, meu celular bugou. Ô, o João Lucas tá bugado. Ah, é o bugado. Não vou falar nada, não. Depois sobra pra mim. Tem que já serve pra nós ir pra neve. Madeira na fogueira. Tá bom. Não, tem sim. Alguma coisa vai estar bugando no meu vídeo.
Vou desmonetizar tudo. Tá certo, mano. Quem plantou aqui tá certo, tá? Aí vai eu que plantei. Deixa eu construir. Coloca 5 madeiras no negócio. Eu não. Desumilde, tropa. Roda no chat, desumilde. Ah, desumilde nada. Tu tá querendo construir? Se fosse eu construir, eu mesmo já fazia. Cela com confiança. Já pensou no final da live? Da live, né? Da live. Pensou no final do vídeo, já eu fui ver o vídeo e não tá aparecendo sua voz, mano. Aí é o povo do chat. É mesmo. Mano, eu vi uma coisa que ela porcaria. João Lucas se achando com a arminha dele. Mano, essa arma azul, ó, ela funciona de longe. Eu matei o bicho com isso. Onde como é que eu matava a bicho? Não, eu tinha matado o bicho com isso. E vou. Bora lá, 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 bora lá. Tô nem aí pro bode, não. Eu tô aí sim, se eu tiver na árvore, eu tô aí sim. Esse bode é muito burro, mano. Isso é barulho do vídeo do José Augusto que eu tava vendo. Que bombas, meu. Mas que bomba! Agora corre empurrando me pegar. Pode deixar eu virar. Eu vou pegar essa bomba. Ah, beleza. Mano, não vai me julgar. Você não vai vestir a roupa da fada, não, né? Duvido que você vai vestir a roupa da fada. Eu não. Veste a roupa da fada. Todo mundo, gente. Veste a roupa da fada. Veste a roupa da fada. Veste a roupa da fada. Não. E se eu te falar que eu tô ao vivo e tá todo mundo digitando no chat. Veste a roupa da fada. Pronto, bem melhor. Jorge. Com que roupa você tava? Eu tava subindo ao feed. Como de novo, João? Não, a outra que você tava. Tava falando da opção. A outra, João. Ele é, tropa. Digita ele é no chat. Deixa eu teleportar pra casa com meus poderes de hacker, você vai ver, eu vou te meter o cacete. Uhum. Você tem só que botar não tem munição quest, mas quest vai ter o todo ou não, tá? E eu tenho medo de arma que não dá nenhum de dano. A minha aqui, ó.
Nadino, Porque que tá muito feia, mano. depois eu vou usar meu fazer. Piorou. Ficou mais feio do que tava. Você ficou mais feio do que já tava. Ô, João, eu tô ordenando você me dar comida. Eu ordeno. Traz uma abóbora com calda de chocolate pra mim. Ah, eu botei 10 pra ser empregada aqui, foi. Ô, empreguete, pega ali pra mim. Ah, não, empreguete. Eu vou pegar logo pra mim e vou deixar você sem nada. Ah, só pra não falar Eu vou que eu puxar sou essa ruim, bola em eu cima da tô cabeça. bomba. Só pra não falar que eu sou ruim, tá aí essa bosta. Ele é muito ruim, gente. Ele comeu uma abóbora na minha frente. Eu tô tendo que catar cenoura no chão, ó. Ele acabou de comer a abóbora na minha frente. O Edinocaida. Ô, João, você não salvou a primeira criança até agora, não. Não, por quê? Deixa que eu mato o jogo. Não, João! Brincadeira. Tô brincando com eu. Vou matar outra. Ah, eu que peguei. A também a chave. Também essa pega eu vou dar pra quem deixar o like e se inscrever no canal. É verdade. Então deixa o like aí, tá, tropa? Quem deixar o like, você vai estar concorrendo. Quem deixar o like e tá se inscrevendo no canal também, vai ter no canal e comentar naquele vídeo, no último vídeo que eu postei. No vídeo do Brookhaven, hein, gente? Quem deixar o like, se inscrever no canal e deixar o comentário mais branco que tiver, eu vou estar doando um prêmio, hein? Daqui um dia, ou uma semana, no mínimo, pra eu tá vendo. Porque meu canal é bem flopado. Eu tenho que estar dando uma semana pra ver. Entendeu? Todo dia eu vou estar conferindo. Se acendeu a fogueira, assim. Agora eu Vou sou piloto. desperdiçar, não. Comer tá caro. Hoje não cai da. Eu surfei no lobo ali. Ô, João, eu vou querer que você faça uma geladeira. Logo perto de mim chegou um lobo. Chegou. Eu tava aqui, e me matou. Quem morre pros cultistas, mano? Só um animal mesmo que consegue morrer pros cultistas. Eu não disse, mas o que eu tô fazendo? Oxi. Olha o que eu faço com seu amigo, ó. Consegue morrer pro cultista, a pessoa mais burra do mundo. Não zoando, gente, os meus inscritos. Mas quem. Se um inscrito me morrer pro cultista, eu vou matar os cultistas do jogo tudo. Eu não tô mandando eles matar meus inscritos. Ô, João, você é inscrito no canal, né? Ô, João, você é inscrito no canal, João? Você é inscrito no canal? Sou.
Então, gente, se vocês querem que ele tenha uma chance de ganhar a negócio, alguma coisa, uma Game Pass pra baixo do prêmio, ou se ele comentar muita coisa lá, digitem aí. Tá bom, tropa? Você quer, João? Tem certeza que quer. Agora lá? Mano. Não para de chover no jogo. O telefone tá descarregando, que bosta. Gente, se falta 30 minutos pro evento e já passou 20 minutos, daqui 10 minutinhos. Esse vídeo aqui vai durar 1 hora, mano. 1 hora, se for lá, só se for em hora de gente morta. Doce é morto, né? Claro que eu não vou querer me defender. Mano, você viu que tem no meu peito? Você viu que tem aqui? Eu tô com uma coisa que é uma coisa que fica na nossa roupa que ficou muito top. Você tem medo de escuro? Tchau, que eu tô meio... Não, agora eu também. Assim não. Enquanto isso, Mano, vou ver, que geladeira bonita, velho. enquanto isso, vou ver Instagram. Ô, João, não sai do jogo. Eu vou te reviver, achei bandagem. Ô, louco, não era pra sair, não? Mas que pombas. Vou ter que sair e me conectar. A agenda tu pega. Novinha de... Agora, pô. Gente, qual skin vocês acham mais da hora? Mano, começou um evento agora. Esse mais essa porra, vamos. Beleza. Me convida, me convida. Agora já era. Tô entrando. Pessoa mesmo, que bosta. Gente, então bora. Eu quero criar. Entra nesse aqui, João. Aqui não. Deixa eu fazer. Deixa eu fazer. Não pega os diamantes, que os diamantes explosivos, tá? Não pode pegar os diamantes, tá, João?
Eu ia comprar a melhor classe do jogo com esses diamantes. Deixa eu pegar os negócios. Não é pra gastar esse trem, tá, João? Pra matar lobo. Isso é só pra matar bicho, tipo assim, lobo alfa pra cima. Lobo alfa pra cima? Eu pra cima do lobo alfa, tipo... Sai daí, João, sai daí. Pega madeira e acende fogueira, moço. Já ficou de noite nessa pombas, mano. Não vai atacar a gente já que tá de noite, não? Eu tô esperando você, tipo assim. Você pega a madeira e coloca no fogo. Não, fiz... Eu sei de um melhor jeito. Ei, pra você quebrar a madeira, eu bem rápido. Cadê o GT? Cadê o GT do Lu? Olha o que eu achei. Mano, meio que eu tô com 2% de bateria. E eu Coloca- já sei. É só colocar pra carregar e ir jogando, igual eu tô fazendo. Mano, é porque minha avó fez gente no cordeiro. Que pombas é essa que eu não tô conseguindo pegar meu saco? E meu saco até sumiu. A ele. Mano. Sai do server. Esse server tá bugado. Mano, eu nem vou poder me gravar, viado. Eu tô desconectado. Eu fui mesmo. Eu nem vou poder me gravar, porque quando meu telefone tem que carregar, e gravar tô usando carregador. Então, beleza. Você grava aí, depois vou ver quanto ficou, tá? Tá. Então, salve aí pra João Lucas, tropa. Aí falou pra você. Falou, dá um tchau pra galera, hein? Tchau, galera. Diga tchau. Ele foi bom por 1 minuto. Por 1 segundo. Por 2 segundos. Por 1 segundo. Falou, José. Meio segundo. Falou! Mas foi bom, tropa. Lá, pistolo, tropa. Então, Ju, demora meia hora. Tá bom, né? Como é? Mano, Oi. meu jogo tá bugado, véi. Muito bugado? Muito? Muito, muito? Muito. Olha, enquanto isso, vou beber meu Coca-Cola espumante. Pega 1 litro e sai espumante. Pega a cachaça e sai espumante. Então bora, gente. E nem que funciona mesmo. Até eu só tô saindo, mano. Ô, louco, já desligou. Desliguei, não. Ó, mano, do nada, eu balancei um pouquinho no frio, aí, pá, abri a tampa e pum. A tampa virou saudade, meu filho. Nem sei
essa bomba agora. Guardar na geladeira. Bom jogo. Tropa. Eu acho que acabou, gente. Não tá dando pra entrar. A internet tá ótimo lá. Tá, mas, mano, vou ter que desligar aqui. Falou. Falou. Então, galerinha, terminamos o vídeo. Falou, galera. Tchau e fui. Quem quiser tá adicionando o João Lucas, tropa. O nome dele é João Lua 2016. Tem essa skinzinha aqui. Quem quiser tá seguindo ele também, pode seguir. Quem quiser tá me seguindo também, gente, eu sou esse cara aí. O JBTDR, mas vocês têm que pesquisar o CBRJ underline JB. Entendeu, gente? Esse daqui agora eu vou postar o outro vídeo do Brookhaven. Se o cara ainda estiver jogando, né, tropa? Tem isso. Tem uns caras jogando lá ainda. Então falou. Top vocês. Lembra do sorteio aí. De se inscrever e deixar o like no canal. Falou!